galera, estamos aqui de novo para mais um vídeo aqui no nosso canal. Nós estamos aqui nessa estrada aqui que vai para Manaus, a Transamazônica, vamos dizer assim, né? Então vamos lá, eu comecei daqui esse vídeo, apesar do último episódio do vídeo a gente estar parado no posto. Eu comecei daqui para o vídeo ficar um pouquinho mais curto, se ficar muito grande aí vocês não vão ter paciência de assistir. Então, para não ficar muito grande, eu comecei daqui, que a parte que interessa nesse vídeo é essa parte aqui. Então, vamos lá, vamos pôr o pé na estrada, então, vamos lá. Sortar aqui uma net do Bluetooth e vamos embora. Vamos lá. A estrada é cheia de buracos aqui, ó. Já que a gente chega na parte de terra, hein. A estrada aqui serpenteia. Vai parar no posto para dormir. Ali que pra frente não tem mais posto. Então eu vou estar ali parando ali naquele posto. Ah, tá dormindo ali. Parar aqui nesse posto aqui. Se tá dormindo, vamos parar entre aqueles dois caminhões, não. Sei, vamos dormir aqui, né? Aí estamos de volta aí, começando o dia aí, cedo, 4 horas da manhã aí. E aí, deixa eu. Ó, 4 horas da manhã aí, começando o dia cedo. E daí, né? Então vamos embora, continuar nossa viagem aí. Vamos embora. Manaus aí é o que liga. Troquei o som aí da Scania. Vamos embora, né? Começando aqui a pegar um trecho de terra aqui. E entramos aqui no trecho de terra da Transamazônica. Mais uma vez aí vamos estar passando por um pouquinho aí de dificuldade.
Eles vão ver pra frente ali o que que é dificuldade. Aqui não é nada ainda, perto das dificuldades que tem ali. Para reduzir, reduzir, reduzir. Reduzir aqui porque deixar o molho soqueiro passar aí. E vamos embora aqui com a nossa Scania. Tô aqui com essa Scania aqui, 124 aí. Tem que subir um pouquinho aqui, andar meio fora da pista. Para dar espaço aí para os outros carros passarem. Agora aqui começa a dificuldade de verdade. A primeira dificuldade aí, ó. Olha essa primeira dificuldade aí. Muito ao extremo aqui. O filho da mãe bateu em mim, né? Muita dificuldade. Muito ao extremo aqui. E tem carro atrás de mim ali. Os móveis chegam tudo amassado lá. Lembrando que eu tô aqui carregado de móveis, viu, gente? Eu saí lá de Aracaju, Dom Madeireira, até aqui em Manaus. A renda do trabalho é 50 mil. Só o carrinho é impossível não bater. Olha só a dificuldade que o caminhoneiro tem que passar. Olha só a dificuldade que o caminhoneiro tem que passar nessa Transamazônica. E o pior é que os caras não têm paciência. Olha aqui, ó, já fiquei encravado. Fiquei. Dificuldade aqui extrema. Chegando aqui numa pontezinha de madeira. Deixa eu apagar esse farol alguma coisa.
Dificuldade aí total. Vamos tentar sair fora um pouco aqui da. Tem que andar fora da pista aqui. Para não passar muitas dificuldades. Vai, Muriçoqueiro, vai, pé de breque. Vai, pé de breque. Isso. Tem que andar aqui meio fora da pista para não passar muita dificuldade aí. Aqui, esse trecho é um melhorzinho um pouco, só que é muito estreito e muita curva. Ainda mais eu que estou aqui com esse 9 eixo. Gente, para vocês entenderem o que está acontecendo aqui, não deixe de assistir a primeira parte do vídeo aí. Primeira parte aí dessa viagem, ok? Vamos estar vendo lá da onde que a gente saiu lá também ao extremo. Ah lá, sem paciência lá. Ah lá, bateu no meu baú. Olha, tem que arrastar ele, não tem o que fazer. Vou ter que arrastar esse carro aqui também. Tem o que fazer, não? Tem o que fazer. É muita dificuldade. Aqui eu vou ter que subir correndo, se, senão eu fico. Desculpa, balanço, mas eu tenho que subir correndo. É o procedimento que senão eu fico ali, eu não consigo subir mais. Aconteceu isso comigo, fui tentar passar na moralzinha ali, eu fiquei preso ali. Isso aí, essa é a dificuldade do caminhoneiro. Uma moto niveladora ali. Um, um cruzamento ali. Aqui já dá pra correr um pouquinho mais. Já estamos chegando na parte asfaltada, aí onde a gente vai pegar a balsa. E aqui já é mais tranquilo, que aqui é asfaltada, onde vai pegar a balsa, hein. Mas ó, mantenha-se à direita para o embarque na balsa.
Sei, eu tenho alguns caminhões ali, vamos lá. Reduzir aqui. Então a gente passa direto, cai dentro do rio, né? Vamos aí. Naquela reduzida aí. Vocês vão pagar a balsa aqui. Como eu não quero pilotar a balsa, então eu vou pular a viagem aqui, tá? Só um minutinho, só vou fazer um corte de vídeo aqui. É isso? É isso aí, galera. Chegamos aqui em Manaus e vamos entregar essa, essa carga aqui então. Vamos embora, vamos acelerar com tudo aqui, que a subida aqui é forte, hein? E temos subindo aqui devagarzinho. Tinha que ter acelerado mais aí. Aí está subindo. Vamos lá, Scania. Não engole caroço não. Vamos lá. Também com esse peso aqui que tá. Opa. Desculpe, gente. Eu saí aqui sem querer do jogo. Desculpem aí. Então vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos agora em busca aí da empresa aí, recebendo esses móveis aí. Pegando aqui no guarda-rei. Simbora aí achar a empresa, né? Fazer a volta lá na frente. Dar uma reduzida aqui para entrar na rotatória. Isso aí, caminhão de 9 eixos aqui. Vamos entrando aqui na empresa. MGC. MGC aqui. Chegando aqui já, vamos só descarregar aqui. Tentar entrar de primeira aqui que eu não
manjo manobrar aí, manobrar bitrem aí de 9 eixos. É isso aí, pessoal. Vamos puxar aqui o manete do Bruto, desligar. E é isso aí, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. E eu agradeço aí aos novos inscritos, aí ao Lucas, novo inscrito aí, que entrou pra família aí. Seja bem-vindo aí no nossa família. E até em um próximo vídeo, se Deus quiser. E não se inscrevam aí de dar o seu like aí. E de se inscrever no canal se não for inscrito aí. E também de compartilhar com seus amigos através do Face, Twitter aí. E outros meios aí de formas e redes sociais aí. E também hein, não se esqueça de ativar o sininho e clicar aí para receber a notificação, ok? Até um próximo vídeo e tchau. Deixa eu aqui e tchau. Até o próximo vídeo.